Atenção para o toque em cinco segundos. Está gravado na rádio Brilho. Rádio dribbling, Dep, tá começando mais um episódio do seu, do meu, do Talvez nosso. Talvez o último. Talvez o último, pelo visto. É, tá gravado temporada é, 24, até que é, acabou é, esse não, programa, é, tá? Ué, tá rolando, eu tô é. do que que eu tô vendo? realidade, ninguém... Ó, diretamente dos estúdios Márcia Fu, aqui da Zona Sul do Rio de Janeiro, de Niterói e também de Volta Redonda, acertei, Barra Mansa? Aí, Volta Redonda, Barra você é outro? Volta Redonda. Não, mas tá no Rio? Tá no Rio? Tá no Rio. Tá no Rio. Tá bom. Tá no Rio. Então, tá diretamente Rio. também do Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, Rio de Janeiro e. Exatamente. É, tá começando mais o episódio. Só que, assim, gente, a real é: ninguém mais tá assistindo essa porra. Tá? Eu tô. Então. Eu, tô. eu, eu fiz a pauta. É. Eu e o Cícero. Que exatamente. Mas está, as pautas estão sendo feitas agora à base de resumos, de, de não, memes. Não. Tá? Não, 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 não. É verdade, seja demais. Não, disse, não, esse não, programa não, acabou. Não, não, não. Não, programa, aceito, não aceito, não aceito. Eu, não tô, falando eu, do eu tô vendo programa. essa merda desse programa todo dia, e esse miserável aqui, que não vê o programa, tá falando que... Eu o, não vejo, já tem dois semanas. As pautas estão sendo feitas por meme e resumo, o caralho. Eu tô vendo essa merda <laughs> todo dia. Ontem tá? você viu, depois Mereço do jogo do Flamengo. Do, Flamengo, meu, do Flamengo. Eu vi, eu vi. Eu fiquei acordado até três da manhã pra ver a, a, a Pitão e a Fernanda no, no programa lá da Ana Clara, porra. Tá bom. Ah, é, mas enfim, fato é que o programa acabou, a gente vai continuar falando sobre algo que já morreu, mas tudo bem. Por quê? Porque vocês querem saber sobre isso e a gente ama a nossa audiência, nossa dedicadíssima audiência, né, Gabriel Matias? Então a gente está fazendo isso por vocês, porque por nós, esta caceta já acabou há muito tempo e para isso estamos cá reunidos com a nossa excelente bancada. É, hoje comigo, João Gabu, Gabriel Matias. Cícero Demetrio, a nossa futimiga da noite, Bruna Barenco, certo? O Petit tá, mas não tá. O Petit, o Petit abraçou a Gisele Bint hoje, gente, tá? É, esse é o destaque dele por mim aqui pra vocês, vocês não estão vendo... É, o é, Petit passou Covid pra nós, ah, ó, ó... É sai amanhã no esporte. O episódio é o patrões crianças, que ele passa, ele passa a gripe pro Michael Jordan, Pode crer. É, mas é isso. Família, muito boa noite. Não esqueça você de participar mandando mensagem em Radiodrible.com ou então nosso, é, na nossa live ao vivo no YouTube, youtube.com.br ou no Facebook, Facebook.com barra Rádio Dribble Indep. Lembrando que tem o zap da Dribble, 21975567275 975567275, lembrando, se você é de fora do país, o DDI é mais 55, certo? A Rádio Dribble é a sua voz na internet e você participa aqui, fazendo esse programa cá conosco. Boa noite meu queridíssimo Padinho Siso, como é que você tá? Como é que estão as coisas? Tem algum destaque? E aquele seu cumprimento inicial à nossa qualificada audiência, meu querido? Boa noite, boa noite a todos. É meu destaque, e é um spoiler também, pra, da nossa Futime, que estamos aqui, uhum. está aqui conosco, né? Primeiro Sim. episódio dela como mestre, né? E é isso. Estamos ah, na presença é, de uma. Boa! Esse é o destaque. Olha só, recém-pós-graduada, isso? Isso mesmo, Bruno? Então já aproveita e, e, e assuma os microfones. Muitíssimo boa noite, minha querida. Parabéns, né? É, seu destaque, além, claro, da sua, da sua recente titulação. E uh, também seus cumprimentos aqui à nossa surpresa audiência, agora com, com esse fato. Boa noite. De, é, falar desse falecido programa BBB 24 foi bom, muito durou. Acho que ele realmente faleceu aqui com a, a saída da Pitel. Agora a gente vai ser obrigada a ouvir notícias sobre o BBB24 até acho que dia 16, e infelizmente aguentar a Brasil do Brasil na nossa televisão até não sei quando mas eu tenho como meta pessoal denunciar cada campanha que ela participar, então fica aí esse aviso às, às marcas cada campanha que ela participar eu estarei denunciando, eu estarei fazendo reclamações no reclame aqui Boa. e fazendo a minha parte aí pro, pro convívio social da nação bom demais que tem da, ela. bom demais da conta mais do que hater, contestadora gosto assim é, é, Bruna é, mestrado em história, é isso? Mestrado em História, como eu gosto de sofrer, doutorado em história também. Comecei hoje. Demais, parabéns! Muito boa sorte aí na nova trajetória. Obrigada, obrigada. Demais, demais. É... Quer falar alguma coisa? Não, então boa noite para você também, tá, francês. Boa noite, meu querido Gabriel Matias. Como é que você tá? Seu destaque, seus cumprimentos à nossa qualificada Alícia. E por que não comprar um biquíni de casca de banana, Gabriel Matias? Bem, é, boa noite. Eu me sinto diminuído pelo, pelo outro âncora do, do, do programa, né? Que né, é, duvidou da minha capacidade de, de assistir programas ruins, né? Vai ficar registrado nos autos aí. Gabriel, eu nunca duvido da sua sobre, incapacidade. E sobre a resposta à sua pergunta aí, eu acho que compraria, porque a validade é tipo 14 horas no máximo, assim. No máximo estourando 14 horas. Eu tô sendo a melhor, a banana mais verde é. do, do, da história Sim. da humanidade, né? Tirando Mas... que se você jogar no chão, ainda pode machucar o coleguinha, né? Tipo assim, ó, tirei a roupa e deixei é, ali no chão. É a única coisa boa, então. né? Então retiro o que eu disse, talvez eu comprasse. É... Cara, vamos falar sobre isso. Na verdade, só a Bruna vai falar sobre isso, porque foi a única coisa que ela falou que tá vendo. Então ela vai gastar o tempo dela falando dessa, que eu vou falar, <laughs> quando acabar o programa, tá banida. Tá banida ela, tá banida. <laughs> Tá banida a, a, a mulher lá do Pará, tá banida a mulher dos boi, tá banida todo mundo. Tá, eu não tá quero banida saber. A, a. Acabar o programa ex, não quero saber a, de ninguém. A ex-futura ex, não, essa ex aí já foi, do. Essa aí. Já foi, mas quando Era eu tava atual. no programa, tava proibido falar. Aí, aí o senhor, quando o no programa que, que eu não vir. Só tem que reclamar da outra antiga que foi banida por isso, ele já é. não tá por isso. Entendi. É, boa noite a todo mundo aí, Cícero e, e Bruna, Marinho, doutora Bruna. É isso. Participem aí, galera, da, dessa. Dessa nossa desse nosso episódio de hoje, porque hum. tá difícil tá falar desse programa Eco. Vou, vou agradecer a de novo, né? A gente uma, é, bateu os 400 inscritos Obrigado. No programa, durante o último programa, picos grandes de, de audiência aqui, Ué. tá? Agradecer a todo mundo aí que, que, que viu e que cumprimenta, pelo amor de Deus. Eu né? acho que a galera se sente desafiada do tipo assim, a essa altura do BBB, o que que esses não, zero não é elas estão falando? Não é isso. Cheguem com a gente não vocês é vão ver a gente falando um monte de abobrinho. Não é isso, eles não. querem vir aqui nos humilhar, porque a gente não torce pra nenhum, do, quase nenhum que tá lá, inclusive. Quase nenhum, né? Não vou dizer nenhum, porque assim eu não desgosto do Bin Laden. Acho que é o único de todos. Ele vai sair hoje. Ele vai sair hoje. então Ele vai ser liberado. Já aproveita para se despedir do Bin Laden, se cobertar sobre o Bin Laden. Pode comentar fora Bin Laden aí. Bin Laden vai sair. Foi igual uma vez, fora que tal vai sair. É claro que vai, pelo amor de Deus. Mas pode ficar aí. Comentem, engajem, engajem. Pray for Bin Laden. Família, muitíssimo boa noite, tá? Para cada uma, cada um, cada um. Me... Cícero, Quem? Hã? Cícero já foi? Cícero foi primeiro, não foi, Cícero? Sim, foi? falei muito brevemente não da, não. Do, novo, do novo título aí da, da nossa mestre. É boa. É... Muito Vai. obrigado pela por mais é, essa presença sua, meus queridos, minhas queridas, participem com a gente. Tá? E Se você não tá inscrito, se inscreva, compartilhe, ative as notificações, dê like, comente. Vá, a gente vai conversar aqui, vai debater, vai ter essa nossa prosa. Você participa também dando sua opinião, certo? E não se esqueça de seguir a gente em @radiodrible lá no Instagram. Beleza? Maravilha. Meu destaque de hoje é Casal de Lobos Guarais é flagrado em propriedade no interior de Passos Maia. A espécie está ameaçada de extinção e o biólogo Paulo Roberto Sinigowski fala sobre a importância de encontrá-la na região. Certo? Então, se você ver lobos por aí, ou uma loba, abrace-os, abrace-a. E desde que com... Eu não com não, ah, não é, abrace animais selvagens. Inclusive, é... a loba Ivona, rolou isso é, e foi, foi muito bom. Bom, vamos lá, vamos para essa pauta, certo? Que o tempo a adiu, é, de urgir. Ajuivar. Ajuivar, muito bom. São 9 horas e 16 minutos. É o seguinte, família, a 14 dias da final, gnomos puros são extintos. Pitel, com 82%, deixa o BBB horas após o fechamento do quarto. Gnomos. Alane teve 12,38% e Beatriz. 5,62%. Gabriel Matias. Assim, Zero é... surpresas Não, surpresa nenhuma. Eu fiquei surpreso. Não fiquei surpresa que ela pegou muito pouca a... porcentagem. É. Acho que esse... a partir do momento. Que pegou mais que a Fernanda, porque a Fernanda era mais divisiva né? E a, e a Pitel não tinha ninguém que defendesse, eu, eu... ainda mais porque a Pitel foi depois da Fernanda, ou seja, ninguém nem ligava mais pra essa merda. E por mais que a Fernanda tivesse muito mais hate do que a, a, a Pitel. Maior, tá? Ela engajava é, mais, com né? Ela, ela foi uma jogadora que apareceu muito mais do que a Pitel. A Pitel bateu um milhão de, um de seguidores tipo ontem. A, a Fernanda tá com 2 milhões e subindo, né? Continuando subindo. E agradecer, inclusive, ao fã clube do, do Davi que comprou um Boa. seguidor fake pra ela aí. Boa. É, mas, é, cara. 82% é tipo aquele. Lembra do, do paredão da Saraline? Que a Saraline foi eliminada, no porra, que, ano passado, né? Aquele maldito Big Brother. Uhum. Que todo mundo falou, caralho, é nessa hora assim que você vê uma pessoa que não fez nada pra ninguém, Sim. né? A, a pessoa que. A, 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 Sar, tudo bem, pô. a, a Saraline, inclusive, foi menos do que a Apel, a ainda falava. A Sim. Saraline quase não falou quando foi atacada, tá É uma pessoa claro. que parece incrível, né? É legal. Não, tipo, tudo bem, é. Fizeram contribuir pro jogo, mas assim. E aí, assim, alguém sem polêmica nenhuma saiu com, com a corte de Exorbitante de, de, reje de rejeição, né? Sim. E é nessa hora que você fala assim. O que não mas, reflete talvez... a real rejeição, né? É, é não. Reflete, é. O que, que, que não. reflete a real rejeição? Nada, né? Talvez nada, né? É. Absolutamente nada, porque não há um voto unitário. Então, assim, não é né? nada, né? Na verdade, nada. Só naquele momento você deu um azar do caralho. E é nesse momento que você se pergunta assim, pô, será que isso é pra mim, né? Ainda mais nessa altura do jogo, falta tipo duas semanas pra acabar. Então, assim, né? Eu inclusive aconselho os senhores, a, os senhores, e senhoras a não verem o um programa, verem só o nosso. Boa. Que aí já que eu, eu sou o único, o único ser humano aqui que, que está assistindo é o Cícero, a gente. Ah, que consegue... bruno a gente não é ser humano. É, exatamente. Boa. E a gente não consegue, a gente consegue trazer para vocês o que aconteceu. Uhum. Mas é isso, assim, foi aquele, aquela eliminação tipo assim. A partir desse momento é livramento, né? Tu, tu tá saindo não é, tu, você não está sendo punido você está sendo abençoado ainda mais sim. depois do, do, dos últimos acontecimentos dentro da casa né tipo assim é uma benção você sair né? é uma benção sim e, mais alguém algum comentário sobre a eliminação Bruna Cícero Não, eu acho que sim é, é a, o enterro que faltava para o programa que na verdade já acabou há muito tempo né a gente estava assistindo e estava comentando uma sobrevida... Sim. Do, do Big Brother do BBB 24 porque esse programa acabou quando a torcida fanática do Davi surgiu e fez ele campeão na segunda semana do programa não tinha mais é, disputa dificilmente ia se conseguir virar aquele jogo e aí a, a saída da última gnomo verdadeira aí veio para só deixar mais sem graça ainda que já tava muito sem graça, porque era ainda uma das poucas pessoas que falavam alguma coisa e isso que o Matheus falou, até lá dentro mesmo, uma das poucas coisas que eu vi era bem lá, deixar já com total certeza que ele vai sair e brincando com ah, lá, vocês vão ficar aí, não tá com nada eu vou comer uma churrascaria amanhã então assim, Tem agora é isso é isso, ele tá mais no lucro do que quem vai ter que lá dentro convivendo com o Brasil vai saber que fruta, que comida ela vai usar para fazer roupa amanhã e que punição ela vai tomar amanhã. Então é mais. Sair hotel mesmo. O sobre sobre isso o, o, o Bruno o Buda tá falando com a Giovana ele falou assim porra o Brás vai sair hoje tudo bem. Mas vai ter prova do líder. Tomara que você seja líder. Porque eu, eu não quero sair por último. Porque se eu ficar aqui com essa menina, não funciona. Cara, eu fiquei com tanta pena quando o ele Buda falou. Isso. Ele falou, tipo assim, pô, pô eu, eu vou eu saber. Acho eu, que... se, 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 se semelho, eu acho que eu apertava o botão. Se o botão ficar vermelho, eu acho que eu apertava o botão. E foda-se bolinho, sabe? Eu apertava aquele botão e eu não ficava lá dentro com esse, com esse pessoal. É. Não cabe. É foda que o Calabreso ganhou muita coisa, né? Se fosse, tipo assim. O, se fosse assim, o Davi não fosse favorito, ele estivesse chegando na final. Assim, ele, o Davi não. Sim, Nada. Eu também, tipo, vou conversar mesmo, não ganhei nada. Pô, último carro que teve, a, a, quem, quem ganhou sabe tem dois dias. Então, assim, pô, vai se fuder, né? Eu ia junto, eu ia junto, de mão dada com o Buda pra casa, porra. tipo, foda-se. Ah, vão, se, é, se, se mata aí pelo prêmio, que se foda, né? Vou embora. Então, assim, é. Pô, mas quando ele falou isso, eu fiquei, eu fiquei com pena do cara, tipo assim, caralho, eu não sei o que eu vou fazer tortura, com o daqui, aqui, é né? Tortura. Pô, muito merda, cara. Ó, Pitel no bate-papo. Bem. Não sei quem viu aqui, como eu bem falei, eu, eu fui dormir dois dias seguidos, às três da manhã, pra assistir Pitel no bate-papo do, né, do, do eliminado ali com a Thaís Fersosa e o Ed Gamo. Dessa vez a Thaís Fersosa riu, ou seja, ela tem algo contra a Fernanda. Não, não, não julgo, né? Não julgo. É. Jugo, ah, sim, mas... ju julgo é... o fato de que foi indelicado pra caralho, não, foi, foi feio para ela. É. Assim, mas assim, foi... ela ter algo contra a, a, a Fernanda, eu não julgo. É, mas sim. ela transparecer isso, eu julgo, pô. É, Péssima uma, profissional. Uma profissional é uma matriz, por isso que é apresentadora, com todo respeito. Mas é, é, foi bom, o papo foi legal. Principalmente, não sei que viu aqui, na parte que foram tocar no assunto do Buda, né? Porque o, o que, e quem tratou desse assunto foi o Ed Gama, né? O Ed Gama, que é conterrâneo da, da Piteu, né? Anderson de Alagoas. Especificamente de Maceió. De Maceió, Lagoas. Isso. A gente pergunta, tu estudou onde? Ela falou, estudei no Kennedy. Tipo assim, cara, é uma referência que nichada, que nem sabe. Só uma coisa, Maceió, assim, é uma cidade grande, é uma capital, mas ela é muito provinciana, assim. porque Maceió, Alagoas é minúsculo. Isso, é uma capital em que todo mundo se conhece, todo mundo conhece alguém, conhece alguém, Todo, todo mundo sabe o que acontece com a vida das pessoas, então é, é tipo assim. Todo, com certeza ele sabe, ele conheceria o, o ainda mais. Se você é de classe média, não sei se é o caso da Pitel. É uma de... fudida, pô. O, o Ed eu não sei da vida do Ed, mas é uma assim, a, a Pitel é uma fudida, fudida quando era criança. Mas enfim, é, de qualquer forma, todo mundo sabe. Todo... Da, da entrevista foi o Ed Gama e ele Sim. que trouxe a baila esse assunto. E assim, a, a Pitel, a Pitel, acho que ela respondeu da melhor forma possível, tipo, eu não tive nada a ver com isso, ele que, tá fazendo, ele que tem um casamento que não é aberto, ele que, que, que arca com as consequências. Inclusive foi isso que ela falou, por exemplo, quando tentaram Sim. associar as falas da Fernanda à Pitel, falando assim, pô, você tava lá, você não, você não meio que passou pano para ela em algumas falas, aí a Pitel falou, pô, quem tem filho grande é elefante, né, tipo assim, porra, ela que... Ela que se ela fala, tá falando merda, eu não tô lá pra ensinar ninguém. E é verdade assim, gente. Quando alguém, de e ter... ainda deu toque, mesmo assim cara, ainda deu toque. Quando algum adulto, o cara, chega que tá pra... quem, gente, eu, assim, ó, ano que vem vai entrar alguém, vai entrar um desgraçado e vai falar assim, gente, eu tô no BBB para aprender, não tô só para essa pessoa. Essa pessoa não vai aprender, que BBB não é escola, porra, Sim. tá? Se você quiser aprender, você vai, você faz o curso que o Fiuk que fez Boa. e fica em casa, não faz o Guerreiro que, é que foi. Também, né? Sim, é, eu acho que mesmo assim é. Pessoa não tá lá, a Pitel não estaria lá para ensinar a Fernanda que, que ela não é racismo. Exatamente. Um exemplo qualquer aqui, porque não é obrigação dela, em momento nenhum, ensinar nada disso a ninguém. Exato. Eu, assim, o fato dela não ter falado acho que diz mais sobre a relação que ela tinha, porque ela preferia não entrar em conflito com a Fernanda, porque a Fernanda era é, muito explosivo, mais explosivo do que a Pitel nunca vai ser. E assim, do jeito que elas estavam ali, depois que o Rodriguinho foi embora, ela só tinha a Fernanda, né? Então ela não tinha, ela não poderia queimar ponte ela não poderia ter se dar a esse luxo, né? por mais que que achasse que ela era a favorita de alguma forma, e ela lá dentro, e ela lá no bate-papo rindo, falando, pô, os caras, os caras tanta boa vontade comigo, né? Nem ela própria tem tanta boa vontade com ela, coitada. Ela é muito, ela é muito, ela é muito pessimista sobre ela mesma. Fiquei um pouco, eu fiquei com essa impressão assim na entrevista. Mas assim, foi muito bom o jeito que ela respondeu sobre esse assunto, sobre o Buda, sobre a Fernanda, inclusive. E assim, muito mais desenvolta do que a própria Fernanda. Porque quando saiu, ela parecia que ela estava no, no parque de diversão. A mulher estava numa, numa euforia inacreditável. Porque, porra, acabou de sair da guerra, né? Então, assim, porra, ela estava felizona. A Pitel, a, Pitel, a Pitel tirou um piano das costas, ela, claramente, muito mais falante, muito mais, sabe? Do, do meu jeito que a gente viu ela nos primeiros dias do Big Brother, né? Muito mais. Lépida, assim, uma resposta rápida, né? Na, teve lá um quadro que o Ed Gama falou, ah, eu vou te falar... O Ed Gama não, Thaís só... Falou assim, vou te falar o nome de alguém e você fala a primeira coisa que passa na sua cabeça. E ela respondia. Pá, um segundo, meio segundo depois, ela respondia. Pá, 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 pá. Ela não parava pra pensar. Ela é boa, ela é esperta. Só não se... Não, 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 não apostou no próprio taco lá dentro, né? Não confiou no próprio taco. Acho que foi o maior... Mais do que ter jogado com a Fernanda, mais ter se, é, salvado o Rodriguinho do cancelamento maior, eu acho que a, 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 o defeito dela foi não acreditar no Procter. E ela tinha cacife para caralho. Mas, mas eu vou te falar, eu acho que ela ficou, de alguma forma, eu acho que isso foi uma. Uma, uma coisa que é, é, é culpa da Bia. É sobre qualquer coisa, então eu vou concordar, só por disso. Então, não, mas eu tô dizendo assim, é, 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 eu acho que ela se encolheu, ela se. In, né, se encasulou, né? É, mas ao mesmo tempo, é meio impossível você não ficar intimidado com uma presença tão artificialmente é, a, a, extrovertida e, e chamadora de atenção como a, a Bia. Eu li um tweet que é tipo assim, cara. A gente fala quando a pessoa quer chamar atenção para ela pendurar uma, uma melancia no pescoço. Ela pendurou uma penca de peras e de bananas. Sabe qual é? É, é tipo assim, é, é, e não para, é o tempo todo. Ela tem. Um, ela, aliás, isso é um mérito da Bia. O que ela tem de energia para permanecer fazendo merchan, fingindo que tá feliz, forçando riso, forçando sorriso, inclusive, é uma coisa que assim. É nessa quando ela toma o, o pito do, do boninho a gente vai falar mais sobre isso mas é, é, sobre esse lance do, do biquíni da, da banana a cara da, da, da Cunhã é, é de assim ela já nem tá mais de lá sabe é a mesma coisa em diversos momentos que, que, que com, com a com a Lana sabe é, é, Mostra... mostra okay. quem com a Alana, ah, tá. mostra a, a... A Brasil do Brasil fazendo o seu Merchan, e aí quando jogam numa contra-câmera, tá lá a Alana calculando que tá fora da imagem, most... transparecendo toda a sua é, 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 impaciência com a Bia. Só que aí quando elas estão juntas no mesmo take, aí não, aí ela mostra que tá mas, feliz. Mas assim, cara, eu, eu acho que assim. É, Compartilha do Bia mesmo sentimento. A Bia então. ser uma supernova que anda, eu acho que. É uma coisa. Como você, como você reage a isso é outra. Porque, assim, o Davi... Cara, eu sou Davi, O Davi... Foda-se. O Davi, o Davi tá nesse confronto há 100 dias, filho. Mas foi, ele, ele, não, ele não tá, não. Tá, Nisso tá. ele não tava, cara. Tava com o dois 2G, ele falou pro Rodriguinho... Rodrigu, você é fraco, eu vou votar em você. Não, ele sempre bem. buscou... Não com a Bia. Com a Bia, ele nunca teve nada. Inclusive, a Bia foi muito mais solista a ele do que ao contrário. Eu tô falando assim. Ela, tá lá, ela lá no canto dela. né? no canto, não. No cômodo que ela ocupa, né? Com, com o ego dela gigantesco. E você... Depende de como é que você... Exato, mas se você Calma, fica Davi, incomodado, não, isso tudo bem. te intimida. Não, não necessariamente. Por exemplo, eu, a, eu acho que a Fernanda se incomodou muito com a Bia. Mas o que, é que ela fez? Ela foi pra cima da Bia. Ela, ela humilhou a Bia, porra. Sim, é diferente, sim, mas... assim, vai da personalidade de cada um. Sim. acho que a Pitel... A, tudo bem, tinha lá a Bia, mas como é que você reage a isso? A, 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 a Pitel reagiu mal. Não, tudo bem, a, mas a é que ela reagiu a Bia, muito bem. Mas é que quando, quando a Bia... E o, da, e o Davi passou por cima. Mas por é que exemplo. quando a Bia se cerca de pessoas... Em algum momento ela fez isso. Em algum momento a Alana Colunella, aí veio depois Davi e, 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 e a Reguete junto, mas não tão junto, mas junto com a Cunha. Pô, isso, isso é uma coisa que que forma um grupo. O grupo da, dos fadas é insuportável, sabe? E, e é uma coisa tipo assim: se algo tão insuportável quanto esse grupo. Sendo que são pessoas ainda estranhas, que você não conhece, você não compartilha de nenhum tipo de. pô, nada em comum, você tá obrigado a conviver por mais de 80 dias, cara, você vai murchando. Ela faz parte do jogo, né? Sim, sem dúvida. E eu acho que ela fracassou. Ela fracassa eu acho que é demérito consegue, dela. Ela não consegue responder. É. A Fernanda conseguiu, foi odiada por isso. Mais não ou sempre, menos, né? No final, inclusive, é. murchou também. É, né? mas porque não era só por ela, era por todo mundo e por ver que ela ia perder. Eu também. Acho que todo mundo deu mais desistido agora nesse final, porque não. foi a hora que entenderam que o grupo Fadas era mesmo o um favorito e que não adiantava elas irem para o embate, não adiantava a Fernanda Nossa, humilhar a Bia, não adiantava ela discutir, pelo contrário, isso só ia ser pior para ela. Ela não ia conseguir ir mais longe nesse embate. Então chegou um momento também que ela desistiu de tipo, fazer. Era contenção a de danos, é né? Contada. Contenção no danos ou tentar reverter um pouco pra sair o mais positivo Não, possível. Assim, falando da, da Pitel especificamente, a Pitel nunca foi disso. A Pitel com o 2 ela falou assim: me, me associei com a pessoa errada. Ela falava isso, falava, Fernanda, falava isso. ela era Inclusive, chamaram a atenção de, sobre, sobre isso no bate-papo. Ela ela, a Thaís Fessosa, né, que é claramente fadas, porque ela, tem, um, tem um tweet dela. Rindo de alguma coisa que o Davi falou que ninguém viu. Tipo assim, só a gente que quer do é cracudo de Davi sabe que ele... Ah, ele imitou o meme da, da Nazaré. Maluco, ninguém nem se importa. O que rir de alguma coisa que o Davi falou. Não, é, ele imitou o meme da Nazaré, mas como assim? Não tinha TV, pô. É foda, né? Mas assim... É, é... Ele não conta sabe quem ninguém. é a Renata Sorrar, Como é que ele ah, vai eu, da Nazaré? Não conta pra ninguém, Cícero, que senão descobrem que é tudo uma farsa do Ixi. Rapidinho, então, só pra aproveitar que eu fiz essa pequena intromissão, a audiência tá maneira. Então, deixa o like, se inscreve, segue Rádio Dribble no Instagram, Rádio Dribble. Tem todas as nossas formas de contato passando Bom neste. Demais. Como é que chama? Ticker, o termo técnico. Essa... Esse, esse texto rolante. Tá, tá. Sim. É. Cícero, tem. tem, tem enquete? enquete? não. Eu tenho uma aqui. Vamos deixar no ar. Boa. Eu tenho, eu tenho uma aqui, você quer? É, então manda que a gente coloca. Bota assim Bin Laden baterá a rejeição da temporada, sim ou não? Boa. Hum. É, é... Be, oh, então bota assim, Bin Laden cairá tirando. bom não, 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 não faça isso. É, MC Bin Laden, tá? Não bota só Bin Laden, não. É importante. Não, é... bota assim, MC Bin. Não, é MC Bin Laden. Não, porque senão o algoritmo vai, vai contra. Não. Pô, se fosse, tinha acabado tudo, tudo. aí o Web TV, o Brasil que tinha tudo, ido pro caralho, que tem três meses que eles estão falando Bin Laden, Bin Laden, Bin Laden, é, é complicado. É, mas, mas assim, sobre vai é isso acho que é a personalidade dela, sempre foi mais caladinha. Poucas vezes que ela falou, ela falou, ela foi responsiva, assim como foi Fernando. É nisso, eu acho que ela se parece um pouco. Por exemplo, o Matheus indicando ela ao paredão foi pedir desculpa porque tá mandando ele tomar no cu. Tá errado? Não tá. Mas, cara, mas desculpa. Ela discutindo com a Bia. É porque, é porque o sotaque Alagoana é muito lindo, mas ela tem ah. Ah, mas você não. não ela ela fica, assim, fica magoada. Ela... ela é tipo assim. Não, de novo, cara. Eu já te não falei. Entende? Cara. Como pode, a sabe? Ela, ela é Maravilhoso. Passou o VT dela, dela falando, né? Anunciando o produto, né? Depois Sim. daquele... depois da da, da da falar que isso que o é um saco para ela, né? E a pita... eu vou cortar a resposta da Pitel. Pitel falou: tá vendo? É por isso que eu falo que isso é assim. Você me dá não, não, motivo, é, ah, pô. É, assim, pô. Você é um saco cheio, Meio já. chorosa, né? E, não, tipo e... assim, cara, é de. É, falar com a criança. A criança, você fala assim: minha filha, você não pode cagar no sofá. Aí a criança caga no sofá, você fala assim: pô, de novo? Eu ah, é assim, não, não tentar, aguento mais. Você está pensando tá ser razoável com um ser humano que não tem razoabilidade, entendeu? Mas no caso, um bebê, a Bia e tantos anos na cabeça já, Bruno. Eu acho que essa é a questão da Bia agora também. Porque entra naquela discussão da Lana lá que teve, na, quando a ainda tava lá dentro, de ah, tá tomando estalecada sem querer, por querer. A Bia sabe que ela não pode fazer isso. Ela já sabia que não era uma boa ideia muito antes dela fazer um biquíni com laranja. Porque uma pessoa que trabalhou de camelô, trabalhou na feira, não sabe que fruta cítrica não se usa no sol porque você queima. Não, o pior não foi isso. O pior foi ela insistir no erro. Foi laranja, foi pera e depois foi banana. Não, beleza. Ela pode falar, ah, não sabia, beleza. Mas, porra, insistir no erro é, pô, isso que me deixa mais é aquela de coisa, vida. É aquela coisa de desafiar, né, a produção que a gente vem falando. Ah, é óbvio. É desafiar tipo assim, não, né? Porque assim, não tem. Ela, é, desrespeitar. A não se desafiada mais. É, é, não se sente. Nunca porque... se sentiu, na verdade. É, né? porque, tipo, a partir Já entraram com essa mentalidade no sentir e a produção reforçou. Reforçou do tipo, ó, oh, vocês podem desrespeitar que a gente. Vai dar um, é, é, um ai, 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 sabe? Ah, então, assim, ah, ah. enfim. Ei, não atrapalha minha alegria, não, Tadeu. Exato. Ó, oh, mais uma formação de paredão. Mais um Gnomo líder. Dessa vez, Calabreso vence. Não. Olha o resto. Matheus e Davi na final. E a é líder pela quarta vez. É, bom, vamos lá. Mais um Gnomo líder. Dessa vez, Calabreso vence Matheus e Davi na final. E a é líder pela quarta Vez, já tendo sido anjo outras duas vezes, está uma vitória de seu principal ganhador da história do programa, Gabriel Matias. Agora sim. O maior ganhador é o Cadu da edição do Dourado. Que é do... A primeira o Dourado, ou segunda. Se não me engano, é a primeira. Que tinha... qual, é, qual é a Lia? A Lia participa de qual? A primeira vez dele ou a segunda vez dele? Eu não faço acho que a... ideia. Não, é assim. Ele... Não. Se for a segunda, eu não lembro. A Lia estava com ele nesse, nesse ano. Era ali e o Cadu. Era, ele ganha era o, o 10. Eu sei que ele ganhou o 10, mas eu não lembro qual que ele participa na primeira vez. Se é o 4, se é o 3. 3, acho que não. Acho que é 4 é, não, ou 5. Né? Não, é o 3, não é o é é da Sabrina. É 4 ou 5. É, mas tudo bem. É, é, foi o Cadu, especificamente o Cadu. Eu, o Cadu tem seis vitórias, cinco vitórias. Cinco vitórias? Não, tá empatado, inclusive. Tá, tá, quatro, tá quatro vitórias e o Calabresa tem, quatro, tem seis vitórias e o Calabresa tem seis também, né? Quatro líderes de dois anjos. Se uhum. ganhar é mais um, ele é o maior vencedor. E assim, né o pessoal, o né, Pitel saiu e tal. É, e agora sobraram. O, o, o Milan também vai de, vai de Americanas agora. E vai ficar o, o, a, Giovana, a Giovana e. Calabres. E o Calabreso, que são os melhores proveiros ali da, da, do gnomo, né? Só, só foi depurando, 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 ficaram os melhores. Inclusive, o, Binla, o, o, o Buda ganhou, ganhou bem, inclusive, a prova, né? No final deu uma sorte do caralho, mas né, todo mundo tinha 33% de chance de, de ganhar. Então, assim, foi, foi muito bem na prova, inclusive, o, o Calabreso. É isso. Então. Só tem um jogo na né? Ou não. A, é... Apesar do, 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 do de no final ter sido resumido como sempre a uma prova de sorte ou como quase sempre é, foi merecido. Foi bem merecido. Mas é. alguém viu a prova? Assim, ele foi ele foi segundo colocado, mas na primeira fase ele uhum. foi segundo colocado por cinco pontos. Acho que o Davi foi mais que ele, inclusive. Mas aí, né? Foda-se. É, o Davi tá fadado a não ganhar nada, né? Só pra... apenas três então, milhões de é... é. reais, né? É, não vestiu o roupão, é Juliette, pelo menos. a Juliette, a Juliette, que, que da, é regional. É isso. É, mas alguém viu a prova? Quer falar alguma coisa? chegou a ganhar alguma coisa? Não a, não a última prova, é prova do líder. A última prova do líder. Antes de ser a prova para... Né, porque a última prova mesmo que ganhou foi é o Fiuk. Final, que é a final, é. passa a parte com a Juliette. É, é. A última que ganhou foi a Juliette. Que foi o paredão que... Quem saiu? Não lembro. O depois. Gil. Não, não, não não. Oh, não. não? A última prova que tava ainda Camila, Fiuk, Gil e Juliette o fio que ganha aí vai o paredão os três que sobraram né aí o gil é eliminado Isso. mas um, um, uma semana antes ou um, uma prova antes já era semana turma naquele momento a juliette que ganhou a juliette ganha a prova saiu. do gil aí eu não lembro quem foi que é. saiu antes do é, gil talvez tenha sido a sara talvez não sara saiu no meio A sara saiu foi... muito antes é. é eu acho que foi sei lá pouca, a pouca foi a pouca foi, foi longe a pouca é. eu acho que foi top 5, inclusive deve ter sido a pouca bom vamos lá é... Nha, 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 dessa vez paredão duplo primeira vez no programa e aí eles falaram paredão raiz né vai tomar, no é... cu, vai tomar no cuba seu velho o Buda indicou o Davi que enfrentará o mais votado pela casa Bin Laden primeiro do fadas a votar Matheus, foi votação aberta né eu acho é, eu acho que isso fez a diferença que estava entre ele e a Giovana claro que foram os que sobraram né <laughs> É... E o Matheus assim, tava pau a pau assim. Metade da casa queria na Giovana e a, do gnomes né? E metade do, do Fadas, e metade da, do Gnomes, que a outra metade queria ir na, no Bin Laden. E a dependência que de quem for sorteado primeiro, foi o Matheus e o Matheus, foi no Bin Laden, todo mundo foi no Bin Laden, Claro, né? Até, até, até a Isabelle, né? A Isabelle, desde que desde o pai do Dona Fernanda, ela decidiu que, que é fada, né? Vamos votar com os fadas, não sei o que. Agora não precisa. Se a, se a Isabelle quiser votar no Davi, foda-se, não vai fazer diferença que eles vão ter sempre a maioria agora. Sim. Então, assim. Ah, mas agora é fácil, Agora que ela não tem nada. Agora que ela não, eu vai, não quero vai. ter que diferença Eles nenhum. votarem entre si. Eu quero que saia a galera logo do Gnomo. E eu quero ver eles votarem entre si. Quem é que vai ser o primeiro alvo ali que eles vão arrumar. Onde mas se aí, será arrumar? que eles não metem, tipo, o um paredão, um paredão quádruplo? Tem um top 5, aí tem prova do líder. Salva um né aí sobra quatro os quatro vão para o paredão ah, mas aí muita ah, eu... tá vai tirar a única parte legal de trazer tensão de obrigar eles a votarem um no outro sabe o que o Boné acha divertido é o contra cheque dele é. é só isso que ele acha divertido lembrando família, participe mande mensagem radiodribble.com ou principalmente no nosso chat do Facebook, facebook.com.brindep, e acima de tudo, no YouTube, youtube.com.br, certo? Faça como o professor Luciano Cardoso, participe, mande mensagem, se inscreva, dê like e acione a notificação. Mas acima de tudo, participe mandando sua mensagem, certo? Cícero, quer aproveitar aqui e dar aquele giro de mensagem? Ler pra gente a mensagem de Painho? Caralho. É, o professor Luciano Cardoso deu boa noite pra galera e falou boa noite, meu filho. Responda ele, Matisse. Boa noite, pai. Boa noite, pai. Boa, no... Boa noite, pai. E bons sonhos. Eu sei que daqui a pouco você tá dormindo. Pai de do... a mimir Amimir. É... Boa noite de sono vai do senhor, viu, de... seu professor? Pai de Fernando. Tamo junto. Vai de Fernando. Vai de pouca, vai de pouca também. É... Vamos lá. Dando essa bola aqui, continuando. É o seguinte: Davi Bin Laden, algo a dizer sobre esse paredão? Como a Pitel falou, pobre do Bin, né? A Pitel falou, não bin. sei quem tá no paredão, quem que tá aí. O Edgar, pô, paredão duplo Davi Bin Laden. Ele, ah, ela nem falou do Bin Laden, falou assim: o Davi tá no paredão, pobre do Bin. Só isso que ela falou. É isso. É muita rejeição. Muita rejeição. Muita, rejeição. muita rejeição. muita rejeição. Acho que não vai, mas tudo bem. É, a ver. Cara, sabe por que eu acho que vai. vai que o Brin é odioso, né? O pessoal odeia ele. Não, não, não. O Davi odeia ele. Porque o paredão é duplo. Ah, não, acho que não. Tem 30, mil... 30 milhões de votos no Paredão, cara. É, Ninguém mais tá acreditando. Mas, Quem vai perder ele, seu dedo 80... votando no se Davi. Se ele tomar 80%, vai achar que é muito? Eu acho que é pouco. Acho muito pouco. Eu acho pouco. Eu acho que ele vai tomar. Pouco. Vamos chutar? Quanto que ele? No, programa, não no fim do programa, programa, a gente faz um bolãozinho de. Que não vale nada? Aliás, parabéns, Gabriel Matias. Não, ainda já... tem a final, tem a final. Não, é né? o virtual, campeão. Não, tem a final. Você ganhou é. a Grande Conquista sem assistir. Dando pitaco na... no, final você, por causa do... no tá. final, você ganhou por causa disso, na última rodada. Tá bom, tá bom. Tá certo. Vamos lá. É... Aliás, falar ganhei, em... Mas eu joguei, problema. Aliás, falar em Grande Conquista, vem aí é, a nossa temporada a Grande Conquista Petit, 2. Petit que tá vendo to todas as lives do cara. Ele olha, é mano, isso. a gente vai se fuder, Petit. É amor. isso. A gente vive por isso, tá, gente? Ó... E a casa, Davi e Isabelle sobre preferências e top five da TV brasileira. Cara, quem, quem viu essa conversa? Essa conversa foi muito boa, cara. Eu? O pessoal, o pessoal se, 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 se atém aos crimes, né? Porque, tipo assim, o Davi foi assim, né? A gente. Eu, eu lembro aqui a primeira vez que eu falei algum crime aqui na, na live desse ano foi quando o Nizam, ele destruiu a cabeça da Alan. Destruiu pouco, inclusive, né? Não. quer dizer ou destruiu para ficar desse jeito né na é verdade. verdade, então assim não sabe nunca saberemos inclusive mas assim eu falei que o cara tá fazendo um slide para salvar do paredão não deu certo ele foi eliminado naquela semana mas assim todo mundo tá se, tá se tá se pegando nisso que o Davi conversando com a Isabel Davi o Davi não o Davi não não, não é um, não, sabe eu não vou eu não vou falar nada para ninguém não não comprar seguidor para para minha página me derrubar entendeu mas, assim, Você vai ser atacado pela torcida do Davi. É, cuidado. milícia dos carros, milícia do carrinho. Mas, cara, eu. Puta, essa. O pessoal tá se atendo a isso, mas eu acho que o principal mesmo da conversa entre Davi e Isabelle é que são dois bons jogadores de Big Brother desse ano. E eu falo e eu falo, eu estou falando isso da Cunha também. Porque ela chegou nesse, nesse nível agora, nesse, nesse espaço de tempo da casa, tô uma semana para acabar, e que absolutamente ninguém votaria nela lá dentro. Né? o que pro Davi deve ser desesperador, e por isso que essa conversa dele, inclusive com ela foi a segunda conversa que ele teve com ela né? porque ela fica falando, ah, não vota na Giovana, conversa com a Giovanna, Giovanna é minha amiga não sei o que, não sei o que a Giovanna é a última opção das fadas, pro Buda provavelmente a, a, a Cunhã também é a última opção, e pros fadas também os fadas vão votar no Davi antes de votar na Eu tenho certeza absoluta disso né? porque beleza, o, o Davi é favorito, é mas beleza, é chato pra caralho, né e a cunha mal existe lá dentro, e para mim, isso é jogo completo dela, e é muito mérito dela, né? E o fato de nessa conversa, o Davi ficar falando assim: pô, você fica falando de prioridade aí, você não quer se comprometer com ninguém, né? Porque são duas coisas: o, o Davi se compromete com tudo que ele fala, né? Como ele bem falou para a Fernanda: ele acha que BBB é um jogo de posicionamento sempre, 24 horas por dia, 7 dias na semana, né? Se você falar uma coisa, você quer dizer exatamente o que você falou, né? Mal saber ele que aqui, aqui fora depende, né? Depende de quem tá falando. Mas é, é fato é depende que. depende da região também. Depende da região, do regionalismo usado. Mas o, o, o Davi, ele é comprometimento puro e a Cunha é comprometimento nulo, né? E ele chega lá eu acho interessante dia. porque eles, para mim, são duas formas opostas de jogar dentro do Big brother. Porque o Davi joga muito nisso, do posicionamento, de querer jogar com o público aqui fora, e de estar sempre é, no embate. E deu muito certo para ele. E a Isabel joga muito o jogo interno, de quase não existir lá dentro, não incomodar ninguém, enquanto o Davi incomoda todo mundo. Ela não incomoda ninguém. E eles chegaram na mesma etapa do jogo em que ele é a primeira opção de voto da casa inteira, e ela é a última opção de voto da casa inteira. E eles meio que jogaram meio que jogaram juntos, meio que tiveram juntos a trajetória inteira do Big Brother 24. É, mas, mas eu acho que assim, a, os dois jogos, tem por, de, o, dos dois, né, tem por objetivo tentar convencer o público de que eles merecem ganhar, né. O Davi acha que ele consegue isso é, antagonizando todo mundo lá dentro, que assim, é verdade, não é verdade, porque ele só é favorito porque o pessoal foi, perseguiu ele, foi racista com o cara lá dentro, né, vamos falar a verdade, não é pelo poder, de novo, não é pelo grande poder de que o cara tem, porque ele não tem, né? E a, a Cunhã, ela acha que ser se é a sofrida, ser é a pessoa que tem amizade com todo mundo, que tá aberta. O um Grilo. A, que tem, exatamente, tem aberto, tá aberta sempre a ser traída, né? Já que ela confia em todo mundo, vai chegar uma hora que alguém vai ter que votar ela. E aí, mesmo se ela não disser que é traição, ela acha que o pessoal que fora vai falar: caralho, ela é tão gente boa né, que tá votando nela, pô, bando de traíra, né? Acabou que não é isso que vai acontecer, inclusive, a estão chamando de traíra por causa do Davi, né? ela só vai saber disso quando ela sair da casa mas a conversa dos dois é muito boa nesse aspecto, tira a parte do crime né, porque assim, a gente ó, todo mundo já tirou a parte do crime então vamos fingir que os crimes não estão ocorrendo tá, como tá, assim o zeitgeist da, da, da casa é essa crimes não estão mais acontecendo, tá gente acabou o crime, todos os crimes, acabou com a Fernanda saiu, ninguém mais comete crime de merda nenhuma lá dentro, tá bom, então a conversa dos dois é muito boa por causa, por causa disso, o Davi sacou o jogo da, da Cunha, eu acho que sempre sacou a Cunha também sacou o jogo do Davi. sempre Agora eles estão em atrito, né? O, o Davi tentando antagonizar a última pessoa que ele tem que, ele tem que antagonizar, que é a amiga dele, que é a amiga desde o primeiro momento que ele entrou. E a Cunha também. Ela tem que se fazer de coitada para última pessoa que tem que trair ela, que é o amigo dela. Né? Então, assim, ali para mim foi xadrez 4D total. Foi, foi, foi alto nível, alto nível. Tem uma hora que ele tá falando a, a, a mesma coisa pela vigésima vez e ela começa a chorar. Ele até para de falar, tipo assim, que merda. Eu acho que eu perdi minha torre agora, né? Tipo, o cavalo comeu minha torre. Foi, foi assim, foi, foi, foi xadrez 4D na minha opinião e assim, ela já vai perder. Ela perdeu, já todo mundo lá, menos ele perdeu, né? Mas eu acho bem interessante que os dois tiveram uma conversa muito boa sobre prioridades, né? Boa. Porque ela não quer de jeito nenhum falar em que ela não votaria. Ou que, em que ela votaria, na verdade, né? E uhum. o Davi, o Davi, quando a Fernanda saiu, ele já chegou para todo mundo e falou assim: Alane, tu é a primeira a sair, tá? Foi isso, ele tá, ele tá pouco se fudendo. É, tá hoje, hoje ele bradou aos quatro ventos que o pódio dele é Isabela e Matheus. É, pois é, é isso. Ele, ele... E é por isso vai terminar ele primeiro, <laughs> é, é onde, onde que ele tá, Eu não sei se a Isabela chega na final, não. Sinceramente, hum. depois disso, puta que pariu, eu acho que chega, não. Eu já falei, minha final, minha final é ela, é, é, o, é o Davi, é o Matheus e a Bia. Nossa, realmente tá só ordem. Yeah, minha alegria! É, pode, pode falar, é, meu querido é, Padinho Cisso Olha a mensagem. Tem mensagem lá em youtube.com/arroba rádio E é mensagem fofa. Vai daí. Boa noite, meus filhos, disse o professor Luciano Cardoso. Fui. Exatamente Pô. o que eu disse: ele dormiu. Deixou o like Exatamente. não? Amimir. A Cobra ele depois, você Deixou, deixou o like sim. E a nossa imensa e qualificada audiência, siga. Mandem é... mensagem, canalhas. Exatamente. Façam como o senhor professor Luciano Cardoso participem. Mandem mensagem. Claro, deem. Ninguém o like. mais está assistindo, o Big Brother. Exatamente. Deixem o like aqui. Estão assistindo mais é. o tá gravado do que o Big Brother. E se inscrevam, compartilhem, ativem a notificação, beleza? Vamos que vamos, família, que ainda tem pauta. É o seguinte: ó. Festa com Paulo Ricardo dá polêmica nas redes, Gabriel Matias. Cara, olha. Tem Por que, que a polêmica? Me explica temo pra um nós, jogo, show mortais que Ricardo, não assistimos mais que, essa caceta. Pra quem, pra, pra quem não sabe, canta. Né? Eu não sei nem hey, se ele canta, hey, mas tem tanta autotune ali e, e, e ritmos horríveis que eu não sei nem se tem é a voz hey, dele ali. Né? Então, assim, acho que esse ano a música é, é dele com a Loki, inclusive. Aliás. Mas, é, alegadamente dele, inclusive. Mas. É, é ele foi lá presencial, né? Fazer o show. Tiveram alguns shows de, de TV. Lembra do show sim, da, sim. da Dua Lipa? Que foi. Dua Lipa, sim. né? do alipa da, da Manu Gavassi, era, né? Que, que foi na TVzinha. É, teve um monte de show de teve. Aquilo em... me deu muita vibe de pandemia, puta que pariu. E me Nossa, deu, me deu uma vibe de derrota, Deus porque tava lá o babu com a cara de bunda, Botaram, e mundo... Botaram o... o de Ferreiro e ele, tipo assim, em casa, tocando violão com o microfonezinho. Eu falei, mano, isso é muito pandemia, pelo amor de Deus, que festa Absoluto. deprimente. Aquela vibe daquele clipe da, da Galgadora, né? Da Imagine, né? Quem lembra dessa merda? Porra. Bons tempos, bons tempos. Porra, Nossa, péssimos senhora. tempos. Nossa Senhora. O pior dos tempos possíveis. É, mas aí o Paulo Ricardo se apresentou presencialmente no fim da festa, que é o Pot, que importa. Como que ele se apresentou? Porque essa música não né? tem mais guitarra, foi só cantando. Ele canta algumas músicas, eu acho, né? Não, não, sim, mas foi tipo ele tocando guitarra. Cara, você acha que eu vi a Tocando festa baixo, toda? né? Eu que eu vi? O Paulo Ricardo todo? é baixo, ele na guitarra. Eu... Não, baixo sou eu, porra. O quero... cara é, cantou, Mas aí, o, o... no fim da festa, ele abraçou todo mundo, menos o Davi. Aí já viu, né? Aí acabou. Aí chamaram o maluco de. de, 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 de... De, de chanceler da Alemanha para baixo assim. Foi, foi um o bagulho inacreditável assim. inacreditável. Porque você não pode achar o Davi chato. Não pode. Não pode. Então, absolutamente todo ser acho. humano que tá lá dentro, acho o Davi chato para caralho. Inclusive, mas não pode, não Inclusive pode achar a chato. Porque, Principalmente a cuenca. Porque você vai ser, entendeu? Taxado tá de coisas que eu não vou falar aqui. Não sabe? pode falar. E assim, é... eu achei muito deselegante porque ele foi o único que não foi abraçado. Tudo bem. Isso para mim eu, eu acho errado isso. Porque assim, ou não abraça ninguém, ou abraça todo mundo. Tá? Pelo menos isso. Seja justo. Sejamos justos, por favor. Mas assim, porra, disso, só falar que o cara não, não gosta de preto, porra. <laughs> sabe? Eu acho que é um salto lógico que pode não fazer sentido. Eu achar de quatro dedos. Então, assim, é, é complicado. O Paulo, Paulo Ricardo foi acusado de fazer as fontes da nova camisa da Alemanha. Exatamente. É ele que pede o número 44. Mas a... é, esse, é esse o problema da... Da torcida fanática do BBB e desse ano especificamente, porque pegou um acontecimento, algo que aconteceu na casa. A casa foi racista com o Davi e transformou pois. em. Se você não ama hum. o Davi, você está sendo racista. E são coisas que não, não são lógicas. Uma não, coisa não, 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 não é necessariamente consequência da outra. Mas para a torcida do Davi, é, para a torcida do Davi, se você falar não gosto do Davi, você está sendo racista. É, é, assim, é por a defesa, isso que aquela filosofia é tão importante, é, né? Aprender esses silogismos a, básicos a defesa, e falsos silogismos. A, a defesa do anti-racismo lá dentro fez o pessoal chamar a lei de, de nomes assim indizíveis. Ela, que o caso vocês não saibam não é branca. <coughs> né? Então, assim, é, mas o que aconteceu? Né? A milícia automotiva lá, o que, que ela fez? Ela, Olha a mensagem. Ela, ela, re, ela resgatou uma foto do Paulo Ricardo aqui fora com, com a Vanessa Camargo. Ou seja, tá ruim pra ele, tá ruim pra caralho pra ele, né? Então, assim, não e aí, é... Cara, mas os dois só é, é, Em algum momento então, eles já cruzaram. Não, tiveram não, não, então, videogame. isso pra mim, a resposta é essa. A resposta é essa. É, ele pode ser amigo da Vanessa e ele não vai abraçar o Davi, porra. Porque né ele pode ter achado que o cara expulsou a Vanessa, por exemplo. Que é uma opinião Sim. muito, muito coisa hoje em dia. Então, assim... Não, eu, ah, lembrando, quem, olha a quem, mensagem. quem foi, quem foi R-World lá dentro foi a Vanessa Camargo, <risos> <risos> bem documentado inclusive, né, ela já sai de Kiki e Lora é dela lá, né, É do Medina, então assim, Sim. né, é... mas isso foi a, a, micro, a micro polêmica, micro não, né, infelizmente tudo é <laughs> gigantesco, né, infelizmente, caralho, olha... Big Brother mal que é a vida no Brasil. Olha a mensagem. Mostra só que o Brasil é, é realmente o Cozil do Cozil. O... Não, é isso, ah, que eu me, é, é isso que eu me que eu me resumo hoje em dia. É, como eu não assisto mais o programa, eu sou um, um aviso de, de olha a mensagem, porque chegaram três mensagens, estou avisando Opa, cada um. De três pessoas diferentes? Lógico. Porra. Na verdade, duas pessoas diferentes. Uma depois repetiu. Vai. Mas vamos lá. René Túlio, Man hoje? of War. Olha a mensagem, chegou mais um. É, disse boa noite, pessoal. Muito boa noite, seu René Tem a figurinha aqui já, conheci? Ó, Cátia Américo, tudo junto? Boa noite. Américo. Boa noite. Cátia Américo, sendo que é Amé... Cátia Américo com três A's. Cátia Américo e Américo. Olha a mensagem, chegou mais um. Cátia Américo disse: Davi campeão e três troféus. Oh, troféus. Ele vai... Ele vai um só, não, não vai ganhar um só não, que nem dá um troféu, se você quiser comprar um troféu é um troféu para cada milhão, né é, ah, é, lógica, né? é exatamente, exatamente, exatamente é o problema de, é o problema de, de lógica, né então Kátia Américo, Américo é, obrigado, sim, Davi será campeão, é, estamos felizes com isso, não importa, porque fatos são fatos, muito obrigado, siga mandando suas mensagens, inclusive óbvias como essa, porque é óbvio o planeta, mas nem por isso não, não precisa ser repetida pode repetir, tá é... vamos lá René Túlio Man of the War, perdão René Túlio, Man of War e, e é mesmo com E, é, então assim, são vários homens da guerra René e Túlio pode ser René e Túlio, Man of War pode ser, é porque a Nada foto pô. é só um, é só um, um, um candango mas, mas pode ser dois é... ah, eles são gêmeos É, per... boa eles dizem o seguinte: o Pezinho vai ser líder hoje. Deus te ouça. Ah, nossa. Ia ser bom. Ó, Giovana na final só ganhando prova, hein? Pois ia ser coisa fina, filho. Coisa fina. Queria dizer que, ó, do nada. Caralho, a Alice subiu, ia ficar muito puta, tá? Subiu absurdamente. Subiu absurdamente, não só o número de participantes aqui mandando mensagem, como o número de pessoas votando. Estamos quase batendo 100. Sigam votando. Obrigado. É, se você já votou, não precisa desvotar e votar de novo, porque não vai, não vai fazer mais não sentido. Tem, não tem como eles votarem. Exatamente. Lá, tem tu mora de 81 e depois voltou pra 80. Yeah. Né? É isso, gente. Siga participando. 98, 99, é isso, vamos bater 100. É... Aí Doraci Silva disse: fora Bim. Eu, tava, eu tava esperando esse comentário, não tinha chegado ainda Muito obrigado. Obrigado, é isso. Fora Bim, 101. 101 Vote. votos. É, René Túlio, Man of War dizem: vamos agitar a bagaça do chat. Isso. Boa. Amigos, tem a, tem agitem. A, tem a e depois, sai da moita, meu povo. Boa. Boa. Saia da moita. E depois, Buda na final. E para finalizar, pezinho campeã. Aí os nossos amigos gêmeos foram deliraram um pouco. Mas é não, isso. É, Sigam um delirando. Pezinho na final, Eu Buda quero sonhar. Na final, bem, é bem possível, tá? É bem possível. Pé, não, pezinho campeão e não, pé, né? é, Tudo bem. Eu não, sei, eu não sei se já foi falta aqui, mas eu fiquei pensando, depois que a Pezinho tirou o, o pezinho, a bota, eu fiquei pensando se não teria sido um participante mais interessante se pudesse ter disputado prova durante o programa inteiro, né? Porque ela é de prova. É, assim, o fato dela ter quebrado o pé, eu acho que quebrou a língua dela. Porque, assim, depois que ela tirou a muleta, pô, a mulher, a mulher. Ela tá mas pelada. tá. É porque ela era só... muito difícil você ter que se locomover pros lugares que tá acontecendo confusão. Ah, não confusão. é não. Você tinha outra perna, você tinha muleta, porra. Ela não tinha arrancado a perna, caralho. Não é assim que Porra, isso. mas ela tava usando aquela bota, pô, É ruim... Ah, tudo porra, bem. Aí, não tinha alguém ali que não pera tinha perna. Aí, aí pra... ela, ela, ela ia ter que, que chegar brigando, porta, brigando cara. assim. Cara, assim, a Giovanna é mó forte, cara. Isso sim, é porra. difícil, pô. Ela tinha é muleta, cara. Pô, tá maluca. Quatro pernas, né? Porra a, é, porra, a mãe é gigantesca ali, cara. Malava todo dia, porra. Se ela não consegue levantar o próprio peso, se Acabou, né, pra ela. sim. O problema Ó, é você ter que ir mancando. Esse que é o problema. Edinalva Miguel Fora diz: bem. Fora bem. Sim. Quer dizer, não concordo, mas é o que vai acontecer. Concordamos com os fatos, né? É, não, é, não. Concordamos que é um fato. É, concordamos que é um fato. Eu não concordo é. com o fato, mas eu concordo que é. Boa. René Túlio, Man of War, com duas espadas cruzadas, diz: O que faz querendo ainda mais que são, né, gêmeos. É, René Túlio é exclusivo ah, então, e completa. É. Então, só é único. Boa. Então é apenas um. Apenas um. Seu Renetúlio, eu tenho certeza pela sua participação que você já se inscreveu, já deu like, mas a pergunta que eu não quero calar. Tá já seguiu a gente no Instagram? Então siga lá, arroba e aí você completa o combo de, tipo assim, o, o ouvinte ideal da Rádio Drible. O, o, o queridinho da Rádio Dribble, ele faz isso, ele participa, ele se inscreve. É, a, a, o, o, o... Prêmio Lisa. o. É, o trono da Lisa tá é, perto aí. Tá aberto. Aí. Cara. É, é, cara, aí no final do ano a gente tem que fazer um levantamento dos participantes mais. Do, ao longo do ano, um levantamento dos participantes mais interativos e fazer o Lisa de Ouro, cara. Não. Aí, tá Quer vendo? Dizer, talvez. Tá aí, vendo? até o final. Por mim, não enrolar. vou te ficar ler comentário, não. No final do ano. Durante o programa, sempre. É isso. O que, que eu aí, Petit? Fala pra gente. O que Tadgeres em se São Paulo Tadgeres tá, em São Paulo, toda a nossa solidariedade aí aos São Paulinhos, só que não Não Vem de garfo que hoje eu tô de sopa, né É, naquele pique Ó, oh, estratégias desesperadas dos gnomos sobreviventes, Gabriel Matias é, logo quando tava lá Bin Laden já tinha acontecido o paredão, né já sabia que o Bin Laden ia sair e aí o Buda falou com a Giovanna, pô, quem pegar o líder é, indica o outro, tá Deixa os caras se votar. Vamos tentar a última cartada. Cara, se isso acontecer. Parabéns, cara. Tá certo. É por isso que esse elenco. aquele é meme pô... do Absolute Cinema. Se isso acontecer. vou porque... defender. Esse elenco é um dos melhores da história. Hum, os caras estão. Cara tô... Não, eu, eu vou defender. O não é que você não está vendo o programa. O foi bom. Eu não tô o vendo o programa. Eu dois meses. Desculpa, Bruna. O problema não foi o elenco. Não. Não, o, problema o problema foi. O problema Olha a mensagem. O, o, o problema chama-se José Bonifácio Júnior. Sobrinho. Vulgo sim. Boninho. É. Cara, é um dos melhores eventos da história, assim, eu não tenho dúvida nenhuma sobre isso. A gente vai olhar com muito carinho daqui a alguns anos. É, dos últimos é Scott... anos, pegar o recorte dos últimos anos, com certeza é... É, é. cinco anos ali, é top 3. O Scout de, de elenco, né? O, o, o casting de, dessa, dessa temporada foi muito bom, de fato. Os, pró os próprios participantes que tiveram a chance de, de, de draftar alguém draftaram gente boa, pô. Boa, bom. O nosso Tirando, Tipo período, assim, o Raquel. Dupla... E... Como é que é o duplo de. de é... o, o duplo, qual nome? Queca. o nome? O dupla sertanejo, não sei. Jorge Matheus. Jorge Matheus. Podia ter sido melhor. Porque ao invés de ter botado, sei lá, o Juninho, botava o Jorge Matheus. Ou o Paraíba ah. cover, né? Aí, meu Deus, Jorge Matheus, exatamente. <laughs> Não, o Rico Paraíba não. O, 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 ai, meu Deus o Jorge Matheus. Os dois, podia ter entrado no Não, dois. não, porque aí vai tirar aqui o Michel? Não, impossível. Não, não. Ou o Buda? Pô, o dois, Buda, perso... pô. Não, dois personagens essencial no, na, na temporada? Nunca. Pô, absolutamente Podia nunca. ter tirado o Davi. Mas aí quem esperou <laughs> foi o público. Pois é. A culpa é de vocês que estão assistindo. Exatamente. Estão felizes? Claro que estão. Olha a mensagem! A do... mensagem de, da senhora Sueli Barbosa Guimarães estava faltando a senhora, dona Sueli. Muito Barulho. obrigado. Por nos prestigiar mais uma vez, ela diz é, cheio de pontos, entre, né? Porque o ponto fica muito próximo da barra de espaço. Eu muito comigo, quando escrevo muito rápido. Aí, dona Sueli Barbosa diz: sai, ponto. Agora, ponto. Depois, ponto. Três pontos. Giovana, ponto. E três pontos. O ponto Buda, dois pontos. Esses pontos tem ponto, ponto, que, três pontos, ir, dois pontos, já, ponto, adeus. E depois ela diz, o É, ponto agora já. É, vai, né? Posso fazer. Fico tranquilo, na sua li. Vai acontecer. A senhora, a senhora... trouxe fatos. O seu, o seu primeiro comentário talvez não aconteça. Inclusive, trouxe o que está completamente errado. Mas o segundo, tudo bem. É o que vai acontecer, não tem Olha a mensagem! É, e chegou a mensagem da senhora Rita de Cássia Matos da Silva. Tudo bem, dona Rita? Muito obrigado pela sua participação. A dona Rita foi polêmica nas né, suas afirmações. Ela diz: fora da, fora, da fora da vítima! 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 Falou o cara que fica, xiii! Berrando no ouvido dos outros, né? Aprendi de ter certeza. Faz sempre, todo dia. É isso, família! Muito obrigado. Atenção. Atenção. O que, que tem, Cícero? Fala pra gente. Ah, não. É tensão entre os brothers. Ah. Clima brother os intrínsecos. Vamos lá. Vamos dar continuidade, família. Agora tá acabando. Tá Dez, três né? minutos. É o seguinte. A casa não tá com nada de novo. E agora o microfone é da senhora Bruna Barenco para falar de Bia das Bananas. Ah, eu, eu... <laughs> A, a, Bruna, a Bruna que defendeu aí o, o mestrado vai defender agora o doutorado. Boa. Quem dera? Você é tá. apenas ah. o suficiente aqui. Eu acho que eu já adiantei um pouco. Vai porque... ah, esclarecendo primeiro, no caso, pra quem não viu, tipo o João, é. e depois Boa. você fala. É, é, foram, foram três, né? É, laranja, pera e banana nessa ordem? Tem pera, não tinha pera, não. Laranja, laranja e. Laranja e, e, pera, e, e pera, banana. Ah, então desculpa. Internet falando de feira também, não sei se estão tentando aliviar, porque fruta, fruta cítrica, todo mundo sabe que queima no sol. A avó todo mundo já falou que não pode botar limão na isca de peixe quando você está na piscina, porque você vai queimar a sua mão. Mas enfim, isso não vem ao caso. É, desde segunda-feira, né, que ela está fazendo esses, esses looks, essas roupas. E desde segunda-feira que ela vem levando atenção. Ela levou atenção enquanto ela estava fazendo, se eu não me engano. Depois, durante a edição, onde ela vestiu aquilo ali. E após levar não apenas atenção e estalecada, mas uma bronca do Tadeu, ela ainda resolveu que era uma boa ideia fazer um biquíni de casca de banana hoje. E eu não sei o que é, se é uma parte da personagem dela que é uma glamour... Lamorização da pobreza. Eu não sei o que está acontecendo nesse final, porque que ela sempre foi chata, que ela sempre foi insuportável, desde que entrou dentro da casa do Big Brother, sempre foi. Eu nunca vi graça. Eu sempre discordei da Cuti de que ela era genuína desse jeito. nem hum, Porque não, não existe essa pessoa, essa pessoa não existe. Não é essa possível. alegria não existe. Isso não é alegria. Que alegria, gente. É isso que eu ia falar. Não é alegria. Isso é fictura. Qualquer coisa menos alegria. Eu me sinto assistindo o filme do Coringa quando eu olho pra Sim. essa menina. Sim! Que bela referência. Ela tá ali a um passo de virar o Coringa. Então... Não, o Coringa tá a um passo de virar ela. Ela não tem a Ela ter feito a primeira roupa e menos ainda ela ter feito a segunda e ainda querer se pagar de coitada. E o que pra não é nem ela perfeito porque a gente já falou milhares de vezes que ela faz tudo pela atenção e depois já já está estabelecido. O que matou tudo é a mãe e a cunhada tentando justificar. Ô, ô Bruna, rapidinho, que teu áudio tá dando uma cortada. Ô, ô Bruna, rapidinho, que teu áudio está dando, é. tá dando uma cortada. Por favor eu tão muito negócio. Só enquanto restaurei o áudio da Bruna, só uma coisa que é a audácia da Bia, ela é tão grande que nesse episódio do biquíni de casca de banana que foi o segundo, ela ela não só vestiu no, no primeiro episódio eu não, né, no episódio da, da casca de laranja eu não sei se ela fez isso também, mas no da casca de banana depois de tomar o, o esporro na primeira, ela sai com um biquíni de casca de, de banana fazendo merchan. Ela sai falando com o público, que inclusive é, é é não sei se permanece, mas em outros BBBs era uma regra. Você, durante a permanência na casa, tirando o momento que você vai pro paredão e faz a sua defesa, você não se refere ao público. Você não interage com a câmera, você assim, devia ter sido Calma. No, sabe, Existia pelo menos há algum tempo atrás essa regra no BBB, não sei se permanece. Que é uma coisa do tipo, você não apela, você não quebra a quarta parede, entendeu? Você pode fazer seus shows olhando para o nada e tal, não sei o quê, mas assim você não. E ela sai se no Permanece. Braço... É... Oi. O primeiro, se essa regra permanece, ela já não é de hoje que ela não cumpre essa regra. O primeiro, ela fez para usar não me engano, o Sincerão, na noite de segunda-feira. isso tá rolando praticamente a semana inteira, que ela está fazendo roupas de comida. E levando bronca por fazer roupas de comida. E no, no esporro que o Tadeu deu, ele até falou, ó, consultamos o médico, a médica do BBB, e ela falou, por favor, parar de fazer roupa de comida, não é, saudável Higiênico, não é Higiênico, Não é como você está com essa comida em contato com sua pele. E ela continua fazendo, e eu não. O que mais me choca é como as pessoas continuam arrumando justificativa para passar a mão na cabeça dela e das coisas que ela faz. E como, como as outras é pessoas. Fazendo, e como as outras pessoas estão intimidadas. Desculpa, Bruna. Você pode repetir? Falhou o áudio. Ela Vai continuar fazendo porque tá funcionando para ela. Ela foi só escalonando um o comportamento dela. E tá funcionando, então ela vai continuar. A produção reforça quando Caramba. não pune ela de fato. O público reforça quando ela vai pro paredão e ela não sai. É, as pessoas na casa reforçam quando passam a mão na cabeça dela e ficam justificando porque acham que ela é forte. É, é, e agora, ao ponto de que agora nem as pessoas que são contra ela lá dentro reclamou mais, acho que poucas que restaram porque assim é, é, quem reclamou, saiu? exatamente, quem reclamou saiu então é uma coisa tipo, você tem que se submeter a tortura que é conviver com essa pessoa insuportável e assim, na boa, de boa é, é, é. sem querer ser repetitivo, mas assim muita audácia você tomar expor por uma coisa, fazer de novo sair anulando isso que você tá fazendo ó, eu vou, eu vou, eu vou descolar a Bruna quando ela fala que isso tá fazendo bem para ela, porque eu acho que não tá, tá? eu acho que a opinião vem virando, e agora nesse momento, tudo bem, ela tirar a Fernanda, foda-se, a Fernanda, como eu falei aqui, a Fernanda é muito a Beatriz não era, é, ou, ou era bem pouco menos, né bem pouco, bem menos do que a, a Fernanda, né, agora que tá só os favoritos, né, tirando os, as tranqueiras do, do gnomo quando sair, só tá os favoritos, qualquer merda que tu fizer, tu vai perder, para alguém que tá lá e tá em pé de igualdade com você, por exemplo, o, o negócio que estão fazendo todos os bate-papo, que eu acho completamente desnecessário é mostrar para todo fudido que sai quem são os, quem é o top 5 mais seguido da edição que é né, o top 5, né eu acho isso assim desnecessário porque foda se né foda -se, tipo foda é, mostrar pro Michel o que que o Michel tem a ver com isso o que que a Fernanda tem a ver com isso sabe não, não tem quer saber do dela porra, Não quer saber do Davi que tem quase um milhão de, de seguidores sabe mas aí eu a, a Maré do mesmo jeito que ela virou para Alane... E isso eu falo aqui: que a Alane não vai entrar no top 3. Ela Se ela dá uma sorte muito grande, na minha opinião, eu acho que ela mais. Ela tá ali com a conhece, entre as mais descartáveis a essa altura, tá? É, eu acho também que a Bia, ela tá perigando, tá? Ela tá perigando perder até o segundo. Pra mim, ela é segundo lugar, tá? para mim, eu acho que o Matheus pega terceiro. Eu acho que ela tá perigando perder o segundo lugar. Eu acho que ela vai pra final, né? Não tem como ela ser mais odiada do que a Alane, por exemplo. Eu acho muito difícil. Porque o que a Alan fez é, é além do que a Bia faz. Mas assim. Bom, bom, boa mostragem do, do dessas opiniões estão mudando é você ir no, nos, nos comentários dos vídeos, né? Dela fazendo essa, essas idiotas toda Todo mundo falando, porra, hoje eu até defendi essa mulher. Hoje tá demais. Não faça isso, Bia, pelo amor de Deus. Fazendo, eu acho que a sorte dela pode virar. Não tem tempo. Se, se, se o bebê durasse 10 anos, talvez, né? Talvez, né? O público, público odiasse um pouco mais do que tá odiando agora. Mas é o, fa o fato ela continuar fazendo, gente. É o que a gente falou aqui. Um tempo atrás aí, a, no próprio programa e aqui no, no, nesse, especificamente, no próprio programa, no sentido da temporada, né? É, a, produção, a produção não bota rédea. Quando ela não bota rédea, o pessoal vai montar em cima, sabe? Por mais, por mais paradoxal que em isso seja. Em outros tempos, o que ela fez, pegando um recorte de algo mais recente, o que ela fez pra Sabrina Sato teria sido expulsão imediata, quase. Não, tipo assim, os problemas que ela e que a Alane têm em seguir regras simples era o que fez todo mundo de o Daniel, porra. Exato. Isso não tem cinco anos, cara. Sabe, não tem cinco. Quer dizer, tem cinco, cinco... anos foi em 2000... foi 2021. Cinco né? temporadas. Não, foi 2020, na verdade. 2020. É, então assim, foi isso que fez. Dentre outras coisas, claro, que fez a gente olhar o Daniel. E agora é normal, agora ela tá sendo, ela tá sendo é, autêntica. Cara, uma coisa é. não seriamente anula a outra. Ah, ela é autêntica. Tudo bem, você gosta de uma pessoa que fica pegando o resto de comida Primeiro... pra fazer Fazer roupa? Primeiro, Porra. que ela não é autêntica, ela é totalmente calculada. O Daniel, até dá pra dizer que era autêntico, uma pessoa, ele era aquilo. Autenticamente chato, né? Exato. Autenticamente chato. Ela não, ela é montada e ela é, na minha opinião, conscientemente chata pra caralho. Não, acho que ela é chata propósito. pra caralho e ela, e ela realça algumas coisas dela. Eu acho que ela. ela, ela pra mim, ela tá no limiar ali. Ela fala no para para Pra mim, pra mim ela só é sem noção. Fala, Bruno. Eu tô concordando com vocês. Eu acho que ela não é autenticamente assim, porque eu acho que ninguém é autenticamente. É assim. Porque se fosse, ninguém ia querer conviver com uma pessoa dessa. Porque a mesma coisa que a gente tá falando em relação ao, ao da vida: a maioria que tá ali dentro da casa convivendo achar chato. A maioria que tá ali dentro daquela casa achar ela chata. Duvido que aqui fora a mãe ia amiga dela e andar Mica. com ela. Porra, e tem vídeo aí, oh, Bruna, da Alane falando assim, porra, odeio gente que se mostra, que quer aparecer. Tem vídeo dela falando essa porra, e ela é amiga da, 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 da pavão da porra. Exatamente. Aqui, o que vai acontecer é que no pós-imediato ah, vão ficar fazendo programa junto, igual colocaram a, a Pitel e a Fernanda pra fazer, pra aparecer junto e tal, mas eu acho que, que a manutenção vai pra frente, porque sim, se ela é assim de verdade, ninguém vai encontrar o com ela. E se ela Sim, de verdade, ela tá fazendo um personagem muito Então, é uma discussão que ela não tem como pensar. Não. Família, é isso. Na vamos... minha opinião, né, também. Não, eu, eu acho que todos aqui concordamos, é unânime. É o programa, unânime. programa 101 vai ter, vai ter muito estudo de caso, viu? Porque ela só tem maluco nessa porra, com todo a respeito. Vamos o programa lá, 101 faz... vai ser ano que vem, né? <laughs> é, do jeito que tá, tá foda. Ó, é, vamos pro emoji da semana? Vai. Padinho, se você vai registrando aí pra gente... Ué, pode ser, Não, então vou registrando eu. Vai, tudo bem. Vamos lá, família. Lembrando que é o seguinte: hoje nós temos. Bota junto do outro para tu fazer. No tudo. emoji, a gente tem Buda, a gente tem um Laden e tem. Rei Davi. Davi. Oi? Rei Davi. Rei Davi. E é o seguinte: Vai a querer gente. Vai dar p... o emoji, ou, ou desculpa, se, ou, ou, João? Vai querer dar o emoji, ou careca? Careca Petit? aqui na, na live? Não? Quer não. Tá, tá bom. É, Então seremos. Eu... Bruna, Entendi. Cícero e Matias. E aí é o seguinte: é, a gente poderia até fazer a piada de ah, então vamos botar a bia também para todo mundo dar o emoji da banana? Não vamos, dá tá? porque ela não merece qualquer piada, muito ela fácil. não merece atenção, é fácil. tá? A gente já já falou muito dela aqui em cima disso. Não vamos gastar o emoji que é um dos poucos quadros desse programa para enaltecer de alguma forma, mesmo com uma homenagem debochada dessa. Tá? Então vamos lá, vamos começar por Buda. Minha querida Bruna Barenco, minha futimiga, qual emoji de, de, Buda, de Buda essa semana? É emoji do Big tudo Brother, do tá? É, faz tempo que você não participa, é emoji do Big Brother. É de... ah, é... A essa altura do campeonato, falta uma carinha feliz aí, porque ele já perdeu tudo. Perdeu o Big Brother, perdeu a esposa, perdeu. Se apertar o botão de assistência, vai perder tudo que ganhou dando Big Brother. Então falta uma carinha feliz aí, pro Buda. Cícero. É, coração partido, porque ele está apenas com sorte no jogo nesse momento. E nem o tanto está... assim. O homem só queria amar. Né? É. Gabriel Machês. Cara, vou dar carinho feliz pra ele. Só um, um spoiler aqui do, dos emojis compilados. O, o Buda é o que mais tem emojis diferentes, assim, de todos. Que Eu bom. acho isso muito interessante. Eu vou dar... Coração partido. O Pitel saiu, né? O saiu. Ele... A platonice dele. Não vai ter mais nenhuma baiana bagunçando ele, né? Exatamente. Bim, meu querido Cícero Demetrio. Ah, como não ele vai sair ele. hoje? Como ele é. vai sair hoje? Vou dar um coração pra ele. Gostei dele pra caralho nesse programa. Ele, não, ele tacando terror sem entender nada que ele tava fazendo. Isso foi, foi muito legal. O que não acertou uma, uma simples leitura de jogo. Sim, perfeito. Isso foi muito foda. Pô. E olha onde ele chegou ainda. Eu amo, eu amo, que massa. dirá um avião na torre. Eu né? adoro o adoro, Pelade, cara. Te falar. Bruna Baianko. É, eu vou seguir nessa linha ainda. Sim, dar um coração, porque eu acho que. Uma boa parte das disputas, das discussões desse BBB não teria acontecido sem o Bin Laden não entendendo nada. Então obrigada Bin Laden. MC Fifi, cara. MC eu, eu quero e eu quero botar dois momentos dele aqui recentes. Ah. Até o, o primeiro foi, um, foi ele falso, na cujada. festa. Tá momento póstumo. Próximo. É momento póstumo já. tu caras em paz, né? Homenagem do. É... Aí. Como é, o primeiro é ele na festa com o Davi cantando favela, venceu, depois dos, dos dois quase se matarem, né? E o outro foi ele falando com o Giovana, falando sobre os participantes em geral, né? Tipo, vocês me chamam de fofoqueiro, mas todo mundo aqui fofoca também, isso que eu acho foda. O homem cuspiu fatos ali, tá? Mais uma vez. O homem, só queria, o homem só queria ter o direito à liberdade de expressão, é só isso. É isso. É exatamente, cadê a liberdade de expressão? Ah, eu, vou tá, eu, eu já, já falei coração para ele, porque, cara, o Bin Laden foi um dos principais pivôs de, de, de treta na temporada. Se a gente lembrar, para mim, a melhor briga de todas, que foi a da Fernanda com a Alani, foi o cara dele. Foi uma, foi, uma, foi, uma, foi uma fofoca dele, que a Alane foi tirar limpo, e aí aconteceu a arte. Então, assim, respeitem Bin Laden, hein? É Bin Laden merece respeito. Pray for Bin Laden. Bin Laden. Pray for Bin Laden. É... Então, família, é, é. Vou, vou aqui também <laughs> seguir os relatores, sigo a mesa unanimidade hoje para MC Bin Laden. Acertou um camarote, né, filha da puta, pelo menos é. isso. Bin Laden, que vai, Bin Laden que vai comer muita carne quando sair daqui, dois lá. Ele, ele, ele virou, ele virou, ele, ele, ele tá falando isso desde ontem, tipo assim, é, eu vou sair daqui, vocês estão fudido, que não sei o que, na hora que entrou não tá com nada hoje, que ele tacou foda-se mesmo, falou assim, vocês vão se fuder, que eu vou sair daqui e vou pedir um bife parmegiano, vocês vão ter que comer goiabá, vocês tomaram no cu, ó tem que pô, chamar todo foda. mundo do, tem que chamar todo mundo do Gnome e fazer uma churrascada de uh -huh, vai tá. ser gênio vai ser uma toda né A Denisiane, o aquele cara careca eu esqueci o nome dele Petinho. churrasca do, do Gnome gnomo para assistir a final do big brother boa família vamos agora morrinho, né? pro homem jogador Davi Bruno Abarinho com seu irmão Disponíveis agora, eu vou pensar que eu, então. eu fazer Então, mala para mim também. Gabriel Matias, é, achei que eu ia surpreender, mas não tem como surpreender dando mala para Davi. Bom, vou escrever aqui: mala que eu não achei. É pesquisa no emoji, por tipo mala. Você é... Eu vou já. Adianto o meu também. Mala. É, Bruna, a gente tem mala, tem alvo, tem coração, tem carinha feliz, tem vômito, tem bomba, tem cobra, tem cobra, tem, tem, mitirosa, tem banana, tem, biscoito. Tem, tem Pinóquio, tem planta, tem acho que foram todos, né? Todos. todos. Ai, eu não quero ser atacada pela torcida, então eu vou de mala também, que é o outro que eu pensei aqui. Regional, gira regional. É. É. E... É... Cícero Demetri a mala também, não aguento mais. Dá esse prêmio logo, gente. Cabe com isso aí. Pô, eles podiam chegar numa corte, tipo assim, vamos, cara. É, não, essa porra Sai da casa, pelo é. amor de Deus. Boa, boa. Família, para finalizar aqui o programa, o que tem de hoje, meu querido Gabriel Matias? Oh. após Bin Laden ir de quarto, gnomos, teremos mais uma prova do líder e a entrega das Miras. Na sexta, dia 5, também conhecido como amanhã, tem anjo e aí o paredão se forma. Se resolvendo tudo no domingo dia 7, Gabriel Matias. Vão dar um descanso, aparentemente, tá? Porque é, eu tava. É, eu recuperei a, a imagem com qual eu tava me, me baseando, né? Uhum. O, o print lá do canal Atenados, mas só que era no Twitter, em que eles estavam né, discriminando ali a Semana Turbo, que saíram três, né? Agora o Bin Laden vai ser o terceiro, lembra Fernando Pitel e o Bin Laden, né? E aí eles vão dar um. Eles vão dar um respiro, né? Como bem falou aí o João. Vai sair alguém hoje? Vai ter prova do líder e vai ter mira. Não vai ter paredão, tá? Paredão vai ser só daqui dois dias. É isso, é né? Não, uhum. não. Hoje é quinta. Não é? Hoje é quinta. Ah, então não, então vai ser amanhã o paredão. Não vai ser hoje. Vai, tá, vai ter um, um dia de descanso e, pelo que eu vi, vai ter anjo na, na amanhã, tá? Uhum. O que é oportunidade de ouro para ter um paredão só de fadas. Né, Giovana eles, líder e Buda que, Anjo, pelo amor de é, Deus. Mais do que isso, fazer eles se votarem entre si. Né, que vai ser maravilhoso. Se acontecer. Lembrando, os caras que sobraram no Gnome são os melhores de prova do Gnome. De longe, assim. De longe. O, o, o Calabranço ganhou seis provas, caralho. Sabe? É. O, o Davi nem se, se participar de dois Big Brother ganha seis provas. Então, assim, é, é, o cara, os caras são bons. A Giovana, depois que, que, que abandonou o, o limitador ali, ganhou três provas do líder, né? Duas seguidas. Então, é, eu acho que vem coisa boa por aí, tô, mano. É isso. Família, a nossa enquete chegou ao fim, mas eu tô sem a informação. Você tem, Cícero? Com 141 votos. Bom 141 demais, mil. É recorde, hein? 141 mil. O MC Bin Laden, segundo a nossa audiência, terá sim a maior rejeição o recorde de rejeição da temporada tá? 84% e 16% acreditam que não. Gabriel Matias, sua opinião. Não vai ter. Porque, lembrando que o, o recorde é da Lady Ellen. Quase 89, não vai ter. Cícero Demétrio? Não vai ter. Bruna Barinho. É, eu acho que não vai ter também, porque essa altura quem é que tá votando, né? Pois é. Eu acho que vai ter. Eu acho que vai ter. Mas Ô, por Matias... Muito ou por pouco? Ah, pouco. É, tipo 90. É. Hum. Você, a gente No final do programa a gente ia fa fazer alguma outra coisa. Era isso, não era isso. Era esse bolão? Disse é se vai bater ou não? É então é isso, tá? Então, cumprido. Família, é... muito obrigado a você que chegou até o fim desta transmissão cá conosco. Tá no momento da gente se despedir. Então, Bruna Bareco, minha querida Futimiga, suas considerações finais, é... minha querida mestre e também os seus devidos Jabais muito boa noite para você foi um prazer tê-la aqui conosco até Ó, a próxima já, já convida ela para ir para vir para o MasterChef daqui a pouco tá vindo é verdade Fala, tá e, antes, e antes da Bruna falar rapidinho agora ela não dá mais recado agora ela dá ensinamentos é, ela dá aulas cria é boa noite já, né, desde o final não tá tão bom acho foi uma temporada bem legal tentar aparecer mais algum programa antes do final do Big Brother por aqui. É, pensando o rolê nesse final do programa, mas é, essa semana a gente teve a efeméride aí dos 60 anos do golpe militar no Brasil e eu estou fazendo uma série de postagens no meu Instagram, Historiadora do Futebol, sobre a relação entre futebol e política na ditadura militar. Hum. Então amanhã teremos a última dessa série. E não se esqueçam de seguir também Futebol pode meu podcast um com as suas amigas Alice e Carol, que vão ter muitas novidades e muitas coisas boas para vir nesse ano aqui também. Sempre um prazer estar aqui comentando de reais. E teremos muitos mais aí para comentar no resto Valeu, valeu demais, mestre. Até a próxima. Muito, muito obrigado. Contamos contigo aqui nessa reta final de BBB e também... No Masterchef, é a grande conquista, imagino que não, porque só o Petit que é maluco mesmo e Gabriel Matias que segue a loucura do patrão. Beleza? Um beijo para você. Sissô, muito boa noite, é contigo. Considerações finais e aquele jabá joia. Boa noite, meu jabá, Rádio Dribble, como eu já informei e eu sempre vou informar. Se inscreva no canal, siga a gente no Instagram. Arroba Rádio Dribble. Também tem o Facebook, Rádio Dribble Indep. E também tem a nossa central, o radiodribble.com. E um recado também agora, Tadgeres tá 2, São Paulo zero. Bom demais da conta. E o Sissu, voltou mais quatro, né? Esse domingo tem. Voltou, vai ter. Vamos marcar. Estamos esperando o senhor Deluna Voltou, né? Teve, teve uns probleminha técnico, mas rolou. Acho que tá a engrenagem também enferrujada ainda, mas vamos levando. Muito tempo parado, não acontece. É, mas exatamente. quando volta, uma hora pega o embalo. Domingo tem, então, rodada dupla aqui na Rádio Dribble. Tem o mais quatro na sequência, tá gravado. Beijo, Cício. Obrigado mais uma vez, como sempre. É, naquele pique, tá? Gabriel Matias, suas considerações finais, sua alegria de ser feliz e os cumprimentos Ainda à nossa alegria. próxima e persistente audiência é, da Rádio Dribbling. Boa noite. Boa noite. Primeiramente, 12 dias para acabar o programa. Tá. Tem graças a nosso Senhor Jesus Cristo. É, boa noite a todos de novo. João, Bruna e, e Cícero é um prazer estar aqui. E até hoje é quinta-feira. Olha a mensagem! Até domingo, até domingo. Quem que mandou mensagem agora, porra? Nossa. Neto! Neto19. Eu não sei se é nosso craque Neto, que ele tava sumido. É, não, porque esse tem 19, a não ser que seja. Ué, você mas aí pode, pode mudar o nome? Por de camisa, tô Pode, de time, pode ser, pode ser. É, Neto19, Cícero. O programa ficou sem graça, todo mundo sabe que o Davi ganhou o programa. Exatamente, falou sim. tudo. Ablô, ablô. Nosso, mas o Big Brother sim. O Big Brother <laughs> O consequência nós também. Não, é a gente trata do assunto sem graça da forma mais sem graça. com graça possível. Beleza, família. Concluiu, Gabriel Matias. Então, muito obrigado a cada uma, a cada um de vocês que. É, nos acompanhou neste programa todo principalmente aos que participaram, mandando mensagem, se inscrevendo, participando com a gente da nossa enquete dando esse recorde aí de 141 votos, se você ainda não nos seguiu, siga-nos os bons e as boas em rádio lá no Instagram, aproveita e me segue também, arroba o Dabu, Dabu é dedidado a, B de bola U, L, certo? É, não esqueça jamais de se inscrever, ativar as notificações, dar like aqui nessa transmissão e compartilhar com todo mundo, porque a Rádio Dribble é a sua voz na internet. A gente está de volta, conforme já foi dito aqui, no domingo após o Mais 4, beleza? Que ele pique, até domingo. Tamo together. Fechou.